vamos receber o Jorge Folena aqui para já comentar todas essas informações. Eu quero começar, Folena, primeiro saudando você, sempre muito bom conversar contigo, nossa quarta-feira é tão importante aqui na sequência dos trabalhos do 11 News. Que coisa impressionante essa história do União Brasil. Eu confesso que não tinha memória para retaliações tão violentas. Nós temos aí o Antônio Rueda, que era muito ligado ao Luciano Bivar, né? Acionando a Polícia Civil de Pernambuco, a Polícia Federal de Brasília, para apurar esses fatos, né? Está sendo ameaçado, né? Foi ameaçado pelo Luciano Bivar. Terrível isso. O que você pode dizer para a gente sobre esse evento tão terrível aí no União Brasil? Jorge Folena. Bom dia para os internautas que estão nos acompanhando. Olha, Conde, o que está acontecendo no União Brasil, não está sendo divulgado, né, é o reflexo de uma democracia composta por partidos políticos, né, partidos de aluguel, partidos que não têm representatividade popular, não há densidade popular, excetuando muito poucos partidos. Diria que o grande partido com representação popular efetiva, com uma movimentação, é o Partido dos Trabalhadores. Os demais partidos são legendas que são criadas exatamente para atender os interesses da classe dominante brasileira. Dito isso, Conte, com relação ao fato do Luciano Bivar, o nome dele vinha a público, é importante ser destacado que o Luciano Bivar era o presidente do PSL. Quem era o PSL? O PSL foi o partido que foi contratado pelo Bolsonaro para disputar a eleição de 2018 no Brasil. Ou seja, foi a legenda que abrigou o Bolsonaro, né, na época, com a coordenação do Bibiano, que veio a morrer depois, de uma forma estranhíssima, que abrigou o Bolsonaro, e o Bolsonaro foi eleito. Naquele momento, o PSL fez, na eleição de 2018, o mesmo 56 deputados, se eu não me engano, e o Partido dos Trabalhadores, 55 deputados. Naquela não, e onda, o pior, assim, o PSL era nanico, né? Era um partido. Exatamente, era um partido inexistente, uma legenda de aluguel. Ao longo do governo do Bolsonaro, o Bivar não deu espaço, como queria o Bolsonaro, o Bivar não deu espaço para ele. Por quê? O que está por trás de tudo isso? Por que espaço no partido? É para controlar exatamente o fundo partidário, a verba do fundo partidário que é destinado ao partido. Então, o Bolsonaro se dizia, olha, se o partido tem a maior bancada e o fundo partidário é partilhado de acordo com a bancada para deputados federais que são eleitos, ele dizia, eu tenho que ter o controle desse partido, não foi você que é o dono desse dinheiro. E o Bivar... Eu lembro da briga do Bolsonaro com o Bivar. Exatamente, o Bivar não abriu mão do controle do partido. O Bolsonaro se desvinculou do PSL na época e fez uma outra coisa que nós não sabíamos. É que o Bivar controlava o seguro DPVAT, que é esse seguro que nós pagamos, né, pagávamos, melhor, quando fazíamos todo ano a renovação, né, fazíamos o pagamento do IPVA e pagamos o licenciamento. Então tem que ter um seguro, né, se caso ocorra algum acidente automobilístico ou ao veículo, ia ter um seguro para as pessoas, né, para o proprietário do carro, diante daquelas pessoas que ele vem causar dano. E o Bolsonaro fez uma medida provisória revogando esse seguro DPVAT. As pessoas também, a sociedade como um todo, não sabia como funcionava o seguro DPVAT. E aí, exatamente, o seguro DPVAT foi extinto, o Bolsonaro retirou uma fonte de renda particular muito grande do Bivar, e também ninguém sentiu falta da perda desse seguro DPVAT, até que não tem sido renovado, né, nos últimos anos, esse seguro, né, que, de certa forma, eu considero até um seguro importante, mas não tem sido renovado e ficou por isso mesmo. Então, veja, nessa discussão, tem uma discussão patrimonial, inclusive agora, no União Brasil. E é importante, quando abrir um outro parênteses relacionado a esse tema, para dizer quem é a União Brasil. União Brasil é a união do PSL, que é esse partido que abrigou o fascismo bolsonarista na eleição de 2018, e o DEM,
ou melhor, o DEM, democrata, os democratas. Quem são os quem eram os democratas ou quem são os democratas? Os democratas eram o PFL, o Partido da Frente Liberal, que era antes o PDS, o partido que foi sucedido, o partido que sucedeu, melhor, a Arena, que era o partido da ditadura. Então, nós estamos falando, né, de uma composição partidária aristocrática que não tem nenhum cunho popular, que se mantém distante, que vem sempre compondo no Brasil os interesses mais atrasados, né, os interesses mais atrasados do país, se contrapondo com os interesses exatamente da maioria da população brasileira. Então, o que está em jogo, no final das contas, né, são esses interesses patrimoniais e não o interesse da sociedade como um todo. E daí, essa discussão, Conde, possibilita que nós aqui possamos fazer contigo, né, exatamente no 11 News, uma discussão a respeito do papel efetivo de um partido político. Um partido político, todo partido político dentro de uma ordem democrata, liberal, pressupõe um partido político organizar a sociedade, ou uma parcela dela, ou de uma classe social, para atingir o poder. Esses partidos políticos no Brasil, eles não têm esse objetivo. O objetivo deles é atender interesses particulares. É exatamente o patrimonialismo brasileiro mais atrasado. Ou vão representar interesses de um determinado segmento da classe social, em que a classe dominante, a parcela da classe dominante, mas jamais vão representar os interesses efetivos do país. Eles não têm um compromisso com a maioria da população, que é composta pelos trabalhadores, não têm compromisso com a democracia, não têm compromisso nem com o conceito de república. Nem com o conceito de república. O próprio fundo partidário, que é algo que deveria ser salutar, isso nós tivemos, para evitar financiamento de campanha, e o que se tornou? O fundo partidário se tornou uma apropriação dos recursos da população para entregar partidos políticos que não representam o povo. Então, Conde, esse é o debate. Daí a necessidade profunda no país se fazer uma reforma partidária. Mas a classe não interessa a classe dominante. Então, os trabalhadores, a maioria, a sociedade, tem que se conscientizar da importância imediata do sistema político brasileiro. Por exemplo, o próprio voto, a discussão que tivemos no Supremo Tribunal Federal na semana passada, com relação à escolha de deputados, o voto proporcional. Ou seja, você vota, o sistema de voto não é o tal do distritão, como que é a classe dominante, que aí vai favorecer mais ainda a concentração do capital, dos mais ricos. Cada vez mais o sistema político brasileiro caminha por uma concentração de recursos. As pessoas pobres, que têm ideias, atuação política, vão ficando cada vez mais fora do processo eleitoral. Não vão participar da vida política brasileira. Não estão participando, nem irão participar. Com muitas exceções, desde que o partido tenha um compromisso democrático e popular, o que está se tornando difícil até mesmo em partidos progressistas. Por que eu estou dizendo que a reforma eleitoral é fundamental? Nós temos discutido há muito tempo o voto em lista. Mas não interessa a eles o voto em lista. Interessa a eles esse tipo de voto. Ou o distritão, que eles não conseguiram emplacar ainda, mas o voto proporcional na eleição para deputados. O que isso leva? Você ter diversos partidos que representam os interesses da classe dominante e que controla todo o sistema eleitoral e todo o sistema político do país. Então, isso é um atraso, Conde. É um atraso. Mas isso precisa nós trabalharmos isso toda semana, orientando as pessoas, porque elas não têm noção de fato que se passa na democracia brasileira, que, a meu juízo, da forma com que ela está constituída, ela não constitui uma democracia nem relativa. Fulena, agora, se você me permite, não parece que a classe política está consciente disso e está pensando nisso nesse momento, e que até esse evento, né, dramático aí do União Brasil possa levar a essa reflexão, ainda que você traga aqui para a gente fazer justamente essa reflexão. O que a gente não pode deixar de lado também, já que você tomou por esse ponto, né, da questão dos partidos políticos, é que
as reformas que foram, não foram reformas, foram novas, a questão do teto, né, do eleitoral e tudo mais, os partidos tendem a reduzir. Aliás, está embutido nessa crise do União Brasil a ideia de se formar uma federação entre o União Brasil, o Republicanos e o PP, que o Rueda é a favor e o Bivar é contra. É aquela história, o Bivar quer controlar tudo, né? Não quer dividir nada com ninguém. É... Fala um pouco sobre isso para a gente. Quer dizer, é uma ideia do Arthur Lira, fazer oficializar o Centrão. União Brasil, gente, ele faz parte do governo, tem 3 ministérios. Quer dizer, é uma crise, eu diria, gravíssima essa questão. Nós temos aqui atualizações sobre o problema. Parece que tem gente querendo expulsar, evidentemente, o Luciano Bivar, mas isso vai passar por outras deliberações do partido ao longo do dia de hoje. Folena. Conde, você debatou o ponto mais importante ainda, porque não interessa a quem está hoje ocupando cargos políticos, cargos no parlamento, por exemplo, fazer uma mudança eleitoral que possa prejudicá-los. Então, por isso, aquela velha frase, né, que foi dito por Ulisses Guimarães, você não sabe qual o congresso que virá será pior. Por quê? As pessoas estão chegando ali sempre com, né, se valendo da força do capital. Veja só um exemplo. As campanhas eleitorais antes para deputado, eu me lembro a eleição eleitoral, por exemplo, de 1982, dentro do regime ainda ditatorial, foi a eleição que a primeira eleição para governador, né, que foi o voto direto para governador em 82. E era aquela chapa com voto vinculado. Você tinha que votar para governador, para senador, deputado federal e deputado estadual e vereadores. Inclusive, teve eleição para vereadores em 82. Veja, aquela campanha eleitoral de 1982, ela durou mais de 6 meses. Mais de 6 meses. Inclusive, isso possibilitou que, por exemplo, o Leonel de Moura Brizola, que era de um partido que estava nascendo na redemocratização do Brasil, o PDT e o próprio PT, tivessem tempo suficientemente para fazer campanhas eleitorais. Então, nós falamos de uma campanha de quase de 6 meses ou mais. Hoje, a campanha eleitoral dura apenas 45 dias. Então, como que um candidato, o Brizola, se fosse essa regra, em 1982, por exemplo, o Leonel Brizola não teria o menor espaço, porque não seria dado a ele, mídia, não seria dado a ele condições sequer de fazer campanha. Porque hoje, se você fizer campanha antes do período eleitoral, você já se torna inelegível, porque vão considerar que você está fazendo campanha antecipada, o que seria até uma infração à legislação eleitoral. Então, o que está acontecendo é que quem está à frente dos partidos, quem está à frente dos mandatos, de uma maneira em geral, tem criado sérias dificuldades para a democracia brasileira e impedindo que nós possamos ter uma oxigenação efetiva no país, na democracia brasileira, na escolha. Então, o que, que acontece? Nós votamos muito no Brasil, é fato. A cada dois anos nós votamos. Porém, os votos são todos direcionados, cada vez mais direcionados. Mesmo que você exclua, como o Supremo Tribunal Federal fez alguns anos atrás, por exemplo, que as empresas não possam mais financiar campanhas. Mas isso continua o financiamento de outra maneira, porque utiliza um fundo partidário ou não utiliza um fundo partidário, e isso só favorece os muito ricos. Então, daí, eu vejo que essa situação que está acontecendo no União Brasil, Conde, né, que é uma consequência de tudo isso, não é só União Brasil, não, são diversos outros partidos. Diversos outros partidos. É consequência exatamente da fragilidade do sistema eleitoral e sistema político brasileiro. Eleitoral, que eu estou falando aqui, não é de votar, não é o sistema do tribunal. É a forma com que a legislação eleitoral tem sido construída para favorecer exatamente essas pessoas, como Luciano Bivar, por exemplo, e os outros que o acompanham. Então, daí, eu acho que considero importante esse debate, sim. Perfeitamente. Eu acho que essa questão do União Brasil, inclusive, envolve alguma coisa passional, né? A gente sabe que o Luciano Bivar e o Antônio Rueda eram como pai e filho, né? As pessoas estão dizendo isso. Eles eram muito ligados, eram sócios e tal. E a coisa descambou para esse... essa coisa... Parece que o Luciano Bivar enlouqueceu. O pessoal está dizendo isso aqui no bate-papo. Deixa eu ler alguns comentários aqui. Pedindo para vocês darem o like na nossa transmissão, participarem aqui do nosso debate. Ana Maria, bom dia a todos. Conde, esse caso da Ilha de Marajó. Nós vamos falar aqui essa questão da Ilha de Marajó.
que o Mamãe Falei está sendo investigado aí pelo Ministério Público. É, Mari Lula Segatti, Conde, manda um beijo para mim, um beijo para você, minha querida, claro. É, Emílio JC, em Recife as coisas correm frouxas, o ônibus do Fortaleza foi atingido por bombas, ninguém foi preso. Essas casas incendiadas e também ninguém preso. Existe segurança pública em Pernambuco? É uma boa pergunta, né? Porque precisa investigar isso aí, pelo menos, né? Pelo menos fazer uma investigação. Morgana, bom dia, Conde Folena. E o Edson Tunes aqui, bom dia. Bivar incendiou os votos do União Brasil. É, esse episódio, para a gente fechar a questão do União Brasil aqui, Folena, é, ele vai ter impacto na cena política, assim, mais na superfície, quer dizer, eleições municipais? Você entende que isso pode abrir uma crise? Porque o PL, que é o outro partido super à direita, que está, inclusive, com o Bolsonaro ali acolhido, também está em crise, porque o Valdemar da Costa Neto acabou de ser preso, né? Foi solto, mas está submergido, porque não pode sequer conversar com o Bolsonaro, porque eles estão proibidos de falar um com o outro, porque estão investigados pela Polícia Federal. O que você pensa a respeito disso? Conde, olha, eu entendo que isso é uma questão que vai ficar restrita ao União Brasil. Infelizmente, é um problema interno deles, da composição deles. É uma briga interna. Você vê lá que o governador de Goiás, né, que parece que é do partido, é que está levando essa discussão. É uma discussão interna, paroquial, entre eles. É uma resolução que eles vão se resolver. Infelizmente, né, o sistema eleitoral como um todo, ele acaba não tendo uma regulamentação efetiva para esse tipo de comportamento. O que tem, o que eles procuram fazer, são cláusulas de barreira, que, a meu juízo, são inconstitucionais, o Supremo tem decidido isso sistematicamente, para impedir partidos ideológicos, por exemplo, como os partidos comunistas. Então, que criam dificuldades e afastam do processo eleitoral. É a forma em que a classe dominante do país procura restringir a ação dos partidos que possam ter uma vinculação ideológica que representa os interesses da classe trabalhadora. O PL atual é consequência desse mesmo fenômeno do União Brasil. Se veja, o Bolsonaro saiu do PSL e ficou sem partido, tentou fundar um partido, e ele achou mais barato, ao invés dele fundar um partido, que tem toda uma burocracia para você constituir um partido. É muito difícil construir um partido no Brasil, as amarras são muito grandes, que ele foi e comprou o partido do Valdemar. Ele alugou lá, fez uma associação com o Valdemar, e está lá vivendo às custas do partido. Quem paga ele, a mesada dele, a mesada da senhora dele, a mesada dos assessores dele, é o partido. Tudo sai do partido. Então, tá aí essa revelação. Esse sistema partidário, ele tem se demonstrado, esses partidos não representam os interesses efetivos da sociedade como um todo. Representam interesses dos seus donos, das pessoas que estão à frente dele. Essa é a discussão. Então não muda muito, não. E tem outros partidos, não quero citar muito, porque todo mundo sabe quem são. São legendas inexpressivas, mas que elegem deputados federais a cada legislatura e depois eles acabaram com as coligações. Sim. Mas criaram um subterfúgio. Qual foi o subterfúgio? As federações. Mas a federação não é boa para organizar melhor? Ela pode ser boa, mas ela é boa, né, exatamente para partidos que têm um viés ideológico, como foi feito no caso da primeira federação, que uniu o PT, o PCdoB e o PV. Então, eles funcionam como um bloco fechado. Durante 4 anos, eles vão ter que atuar dessa maneira. Agora, os outros não interessam porque eles estão sempre divergindo. Veja, partidos que apoiaram, por exemplo, só para citar, o Bolsonaro, agora fazem parte da base do governo do presidente Lula. Então, se eles fizessem uma federação, teria que ir todos eles para a base do governo, porque eles vão ter que atuar, né, como um bloco monolítico. Mas eles não fazem isso. A federação é boa, eu volto a dizer, para quem tem ideologia, para quem tem proposta, para quem tem um encaminhamento semelhante para buscar um resultado final de poder, de transformação. Agora, para quem não tem, para quem faz a política balcão de negócio, a federação não vai interessar. Olha só quanta coisa que está sendo dita aqui. Eu quero atualizar vocês sobre o que está acontecendo no União Brasil, né? Líder do União Brasil, que é o Elmar Nascimento,
que inclusive é cotado para substituir o Arthur Lira na Câmara, como presidente da Câmara, né? O líder do União Brasil, Elmar Nascimento, disse que o partido irá convocar a reunião da Executiva Nacional nesta quarta-feira, com o objetivo de votar o afastamento de Luciano Bivar da presidência da sigla. Elmar deu a declaração após uma reunião de bancada. Ele disse o seguinte: para nós juntos, em primeiro lugar, tomarmos uma decisão definitiva sobre tudo o que está acontecendo, e em segundo lugar, mostrar a unidade do nosso partido. Se o Bivar for afastado, o atual presidente Antônio Rueda assumirá a sigla. Ele pode ser, inclusive, expulso também. É, vamos ficar atentos, isso pode ocorrer, inclusive, a qualquer momento ao longo do dia de hoje. É, meu querido Jorge falou, quer dizer, o Bolsonaro, em resumo, o Bolsonaro implodiu, está implodindo também o sistema político brasileiro, o que eu acho que é bom, no ponto de vista, né, de mexer com essa estrutura viciada, né, dos partidos, partido de aluguel. Ele está estragando, né, esse processo, ou não, você... Conde, na verdade, o Bolsonaro estraga tudo, né? Por onde ele passa, ele estraga. Ele ajudou mais ainda. Eu fico imaginando aqui as Forças Armadas. Inclusive, chegaram a falar em partido militar. O Bolsonaro passou ali, ele trouxe os militares com ele, mesmo estrago, né, que ele está causando para as Forças Armadas. Então, o Bolsonaro, por onde ele passa, ele é uma coisa muito ruim. Mas... esse debate dos partidos é fundamental. Nós temos que estar fazendo esse debate o tempo inteiro no país. Veja, o PT é o maior partido do Brasil. Mais de 30%, quase 30%, segundo pesquisas, né, de pessoas, né, seguem orientação, ou são filiados, ou têm assim, uma militância pelo Partido dos Trabalhadores. Isso é fundamental. No país, deveríamos ter diversos partidos assim. É assim que se faz democracia. Só para finalizar, Conde, quando dou aula de ciência política e falo de partidos políticos, eu falo para os alunos o seguinte, eu pergunto a eles, qual é o seu time de futebol? Aí dizem, Flamengo, Vasco, que é meu time, Corinthians, Palmeiras. As pessoas têm amor para os seus clubes de futebol. Alguns até morrem, infelizmente. Praticam chacinas para o clube de futebol, que não devem acontecer. Então, tem uma vinculação muito grande. Veja você, numa esfera menor. E pelos partidos políticos? As pessoas têm essa paixão? Elas deveriam ter. Porque se as pessoas têm uma militância partidária, efetiva, e discutindo as ideias do partido na sociedade, é assim que nós vamos ter, efetivamente, uma mudança, né, de parâmetro, de conceito, até de classe social. Então, se um Partido dos Trabalhadores, o dia que o Partido dos Trabalhadores tiver 50% efetivo, mais de 50% efetivo de adesão na sociedade brasileira, é uma mudança de paradigma na classe dominante do país. Porque esse partido vai ser um partido preponderante, da mesma forma outros partidos. A direita, né, os liberais, a classe dominante liberal atrasada do Brasil, ela é hoje a maioria porque ela congrega nesse sistema eleitoral esses diversos partidos que, na verdade, Conde, são mais de 40 partidos, se eu não me engano, já não seria mais a quantidade. Desses 40 partidos, você pode botar aí 35, pelo menos, que são todos de uma única classe, representam um único interesse, só muda a sigla. Então, esse é o debate. Por isso que as pessoas acabam, eles criam a desvinculação do cidadão com o partido. Gente, ter um partido político é muito importante. Você ter se vincular, se filiar a um partido, participar das discussões do partido, é que vai transformar a sociedade para melhores conquistas de acordo com o pensamento seu, de acordo com aquilo que você pensa. Por isso que tem que ler o estatuto do partido, porque é no estatuto do partido que vai estar quais são os objetivos partidários. Se no estatuto do partido lá estiver dizendo alguma coisa que contraria com seus interesses, você não deve se filiar àquele partido. Agora, o que acontece muitas vezes também é que muitos partidos dizem, todos eles dizem lá, todos, defensores da democracia, mas não são defensores da democracia. Mas tem muitos partidos que colocam lá, defensores da livre iniciativa. Então, o trabalhador sabe, olha, se é defensor da livre iniciativa, é um partido que defende os interesses de quem? Dos empresários, da classe dominante, não é dos trabalhadores. Então, você falou do PT chegar a 50% em algum momento, né? Eu acho que isso, enfim, é muito difícil de acontecer, mas, de qualquer maneira, o PT já é hegemônico, né?
porque ele congrega 30% da população brasileira já há tanto tempo, né? Desde os anos 80, ali da criação do PT, ele tem essa predileção aí do público brasileiro. É, e todos os outros partidos vêm muito atrás. Agora saiu uma pesquisa nova que põe o PL ali com 17%, alguma coisa por cento. Eu acho que tem que tomar cuidado com a leitura dessa pesquisa aí. Agora, é que assim, o PT é hegemônico porque ele organiza o país entre petistas e antipetistas. Na verdade, o PL, né, o Bolsonaro conseguiu organizar, aspas, né, esse sentimento que tinha sido ali ficado no PSDB, que tinha até um projeto, né? O PSDB tinha até um projeto. Mas nutria essa questão, que é uma questão eterna no Brasil, de luta de classes aqui mesmo. São elites escravagistas e povo trabalhador sofrido aí, que, na verdade, representa o PT. O PT evoluiu também por muitos outros caminhos, haja vista a política aí, econômica que está sendo executada pelo Fernando Haddad. Agora, muita coisa para se falar. O pessoal está pedindo para eu falar aqui do caso do Mamãe Falei. Deixa eu só pegar o comentário aqui, deixa eu ver. Não, daqui a pouco eu vou para os comentários, porque para não cortar aqui, eu quero um comentário breve do Folena sobre essa questão da Ilha de Marajó. O pessoal está pedindo aqui. O governo aciona procuradoria contra flagrante de Mamãe Falei em Marajó. Cláudio Augusto Vieira, secretário de Criança e Adolescência do Ministério dos Direitos Humanos, oficiou a Procuradoria-Geral da Justiça do Pará sobre o vídeo que Arthur Duval, o ex-deputado estadual de São Paulo, conhecido por Mamãe Falei, gravou em Marajó, intitulado "Fui para Marajó, fiquei chocado com o que vi". Na sexta-feira, o ativista do MBL mostrou em seus canais um vídeo sobre sua viagem ao arquipélago de Marajó, onde tentou verificar as supostas denúncias de crimes sexuais com adolescentes. O ex-deputado convidou duas menores de 18 anos para irem ao hotel e, paralelamente, fez um flagrante das mesmas com a polícia local. Quer dizer, uma coisa imunda que o Mamãe Falei, mais uma vez, acaba fazendo esse cara que foi caçado, né, na Câmara de São Paulo, tentando plantar, levando, aliciando adolescente para fazer um flagrante, para denunciar, para justamente gerar essas fake news aí horrendas com relação a violência sexual na Ilha de Marajó. Justiça nele, né, Folena? Não tem muito mais o que falar, né? Você já disse tudo, Conde, porque esse rapaz é aquele que teve lá na Ucrânia falando sobre mulheres, né, numa situação de abuso contra mulheres, e perdeu o mandato dele de deputado estadual. Ele não é uma pessoa... Esse cara não tem, né, comportamento ético, moral, para estar atuando na vida política do país. Isso, eu não vi esse vídeo, não vi, eu estou me valendo do que você acabou de ler, que já diz tudo, não precisa nem mais comentário. Mas se, de fato, ele esteve lá em Marajó, essa informação que você leu agora aí, proceder, ele tem que ser imediatamente responsabilizado. Né? Porque tem que responder, porque isso é atentar contra a infância e a adolescência. Isso é inconcebível, com mentiras, não dá mais para respeitar, tolerar essas pessoas. Não dá. O Bolsonaro, o fascismo bolsonarista introduziu o ódio no Brasil, não é só o Bolsonaro, tem que ser, dizer de passagem isso, tem que dizer que foi os meios de comunicação, partidos que eram chamados democratas e liberais, que incensaram esse estado de ódio no Brasil e que gerou o Bolsonaro, por 4 anos, com mentiras que levaram, por exemplo, a milhares de brasileiros a morrer durante a Covid. Um governo que atentou todo momento contra o Estado Democrático de Direito, ele vai responder. Daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Então, esse tipo de gente, quando a gente não pode mais tolerar numa sociedade como a nossa. São pessoas que estão violando sistematicamente agora o Código Penal. O Código Penal, o Estatuto da Infância e Adolescente. Não dá para tolerar. São coisas muito sérias. Não dá para permitir que essas pessoas possam estar divulgando vídeos na rede mundial de computadores. A rede mundial de computadores não é lugar para mentira, para farsas. Não é. Pois e é. As empresas também têm que ser responsabilizadas. Esse crime do Mamãe Falei, eu acho que agora o Mamãe Falei vai ser pego realmente para proximamente ao sistema carcerário brasileiro, porque ele já abusou um pouco demais da nossa, enfim, boa vontade. Robson Souza está dizendo aqui, nos Estados Unidos só tem democratas e republicanos. Alguém sabe dizer os prós e os contras em relação ao regime partidário que temos no Brasil? Regime dos Estados Unidos é bipartidário. Como eu disse aqui,
Isso tende a acontecer, Robson, em todas as democracias. Você ter dois campos, né? Esquerda e direita, basicamente. Nos Estados Unidos não é assim, porque o Partido Democrata não é esquerda e tampouco o Partido Republicano. Agora, no Brasil, isso se organiza, só que tem uma veste diferente, né? É petismo e antipetismo. É esquerda e direita, basicamente, que se distribui aí nessa legião de partidos de aluguel. O João Miag está dizendo aqui, será que Bolsonaro está mais perto da cadeia com os depoimentos do Mauro Cid, Freire Gomes? Eu espero que sim. Obrigado, João Miag, querido aqui, colega da TVT, jornalista, fantástico. Folena, o depoimento do Mauro Cid... Agora, o último que ele fez, o quinto, né? Ele fez uma delação premiada e as informações é de que a Polícia Federal está muito contente com tudo que o Mauro Cid falou, porque confirmou o depoimento do Freire Gomes, confirmou o depoimento do Batista Júnior, que era o brigadeiro comandante da aeronáutica. A coisa realmente está muito feia para o Bolsonaro e a gente espera que também se faça justiça nesse campo, né? Você tem acompanhado essa questão do Mauro Cid aí? O que você pode falar pra gente? Tenho acompanhado, Gil. Há muito tempo que nós estamos comentando isso aqui, eu e você. Há muito tempo. Olha, Conde, eu acho que o destino de Bolsonaro já está traçado com relação à questão dos crimes praticados contra a violação do Estado Democrático de Direito e tentativa de golpe. Isso aí, para mim, já está sacramentado. Porque, diante de tudo que tem sido apurado e tem vindo a público, ele vai responder criminalmente, por esses delitos. Agora, tem outras coisas mais, é isso que agora eu espero que a gente aprofunde, porque precisamos saber, né, aprofundar, porque tem uma sucessão de crimes que o Bolsonaro praticou, foram muitos delitos. Então, a questão das joias que ele achava que era dele, isso é o pensamento do Bolsonaro. O Bolsonaro não tem nenhuma visão republicana, ele tem uma visão patrimonialista, ele achava que o Brasil era dele, e que ele, como presidente da República, ele podia fazer o que ele quisesse. É por isso que ele mandava lá atear fogo na floresta, não respeita ninguém, índio não tem terra, não vou comprar vacina para ninguém, porque ele achava que o Brasil é que ia passar na cabeça dele. Não é assim. Um presidente da República, um dirigente, um parlamentar, qualquer dirigente estatal, tem um compromisso e tem uma coisa maior, tem que respeitar a lei, tem que respeitar a Constituição. E a cabeça do Bolsonaro funciona assim. A Constituição é a cabeça dele. E assim também pensam os seus seguidores, os bolsonaristas. Não tem lei para eles. A lei é eles. Eles são a lei. Por isso que ele é autoritário. Por isso que ele quis introduzir no Brasil uma ditadura e um Estado autoritário. É isso. Isso é o reflexo do Bolsonaro. Então, Conde, isso ele vai responder. Para mim já está claro. Eu tinha comentado isso contigo antes, né? Eu acho que a polícia está agora indo para outras coisas, aproveitando o Mauro Cid para pegar outras pessoas também. Tem mais agente aí, não tem militar legalista, volto a dizer isso toda semana, não tem, participaram, foi entregue a eles deveriam ter denunciado, não denunciaram na época, não deram voz de prisão a Bolsonaro, então também tem que responder, não da mesma maneira que o Bolsonaro, mas também tem responsabilidade também, para mim não tem essa. Vai caber agora o Ministério Público, assim que a polícia acabar o seu trabalho, né, concluir o indiciamento de todos, mandar para o Ministério Público Federal e propor ação penal e o Supremo Tribunal Federal fazer um julgamento. Isso é uma coisa. Agora eu quero saber mais coisas. Eu quero saber a questão das joias, eu quero saber a questão dos cartões de vacinação, eu quero saber como que vai ficar a questão da Covid. Teve uma CPI que apurou uma série de delitos. Então, tem muita coisa. Como que fica a atuação do Ministério da Saúde com a questão das vacinas? O que vai acontecer com ele é que depois de preso, os processos vão correr, vão continuar correndo, né, Espero que sim, e são muitas coisas. Então, Conde, eu não gostaria que isso caísse no esquecimento. Por isso que eu estou lembrando coisas. Foram coisas gravíssimas que aconteceram para não cair no esquecimento. Então, o Bolsonaro tem que responder por tudo isso. A gente não pode ter mais governantes dessa natureza no país. Veja, o filho dele e um grupo de deputados está lá nos Estados Unidos agora, essa semana, praticando delito ainda. Veja, a lei do Estado Democrático de Direito diz que você não pode se apresentar para Estado estrangeiro ou para grupos estrangeiros propondo uma guerra no seu país. O que é que eles estão fazendo lá? Eles estão lá mentindo, dizendo que é uma democracia no Brasil, estão querendo pegar apoiamento de grupos americanos. Tentaram até do governo americano, no parlamento americano, que disseram aqui não abriram as portas para eles.
Então, está lá, está na lei. A lei de Estado Democrático de Direito tem um crime contra a soberania. Eu entendo que eles estão tentando arregimentar grupos estrangeiros para promover uma guerra no Brasil. É isso que resta a eles. Então, você veja a irresponsabilidade desse grupo de pessoas que tiveram por 4 anos à frente do governo brasileiro. E muitos desses que estão lá estão ainda à frente, estão atuando no poder, que é o poder legislativo. Quando voltasse, se o Lira tivesse responsabilidade, deveria mandar abrir imediatamente, Conde, colocá-los todos no Conselho de Ética. Mas o Conselho de Ética são pessoas como eles também, irresponsáveis, sem compromisso com o país, sem compromisso, mais importante, eles não têm compromisso com o país, não respeitam a Constituição que eles juraram, todos têm que jurar defender, todos os brasileiros, e eles mais ainda, a ocuparem cargos dessa natureza. Aí você vê um papelão desse. Isso é mais uma. Deixa eu já colocar aqui o Adriano Diogo, que está chegando aqui para se juntar a nós. Vai herdar aqui o nosso diálogo, Folena. Vou liberar o Folena para o Folena fazer as coisas dele aí no Rio de Janeiro, né, Folena? Isso que o Folena está dizendo, Alexandre de Moraes, hello, Alexandre, né? Vamos ver esse negócio aí. Quer dizer, não pode fazer conspiração, né, contra o próprio país em solo estrangeiro. Isso aí é mais um crime, né? Bem lembrado do Folena aqui, são tantos crimes, eles não param de cometer e eles vão querer desestabilizar o Brasil desse jeito. Isso já está claro e nós vamos precisar nos mobilizar contra isso. Adriano Diogo, seja bem-vindo. Vou pedir para você aqui saudar o nosso querido Folena, que está de saída aqui. Pode abrir seu microfone. Você está bem? Você estava acompanhando a gente aí? Estava. Não, o Folena arrasou hoje, hein? Pelo amor de Deus. O Folena vai na jugular, não, né? Não, ele é sempre... Mas hoje... Não, e essa última, essa conclusão dessa conspiração internacional com esses gusanos aí que eles vão buscar em Miami... Todos esses loucos lá dos mercenários dos Estados Unidos, isso é perigoso. É muito importante essa coisa que lá nos Estados Unidos tem todos esses agrupamentos de extrema-direita com uma sede enorme de vir aqui para a América do Sul. Né?